dorme. Como é que você acorda sem saber quando dorme? É um cigarro. Tem tempo. O quê? Eu não sinto cheiro de café fresco. A moça disse que ia trazer uma boneca pra mim amanhã. Esquece isso. Mas eu não disse que ia. É, por isso mesmo que tu não tem que esperar por ela. Você pensou que ia brincar de Barbie amanhã, garoto? Puta que pariu! Amizade, só vou recolher os entulhos aqui, tô caindo fora, tá? O sofá? Faz favor, cara. Aí não vai levar. Recebi uma ordem, cara. Aí ninguém vai levar nada aqui, não. Ninguém se mexe. Calma, cara, eu só tô fazendo meu trabalho. Olha aqui, tu levar meus papelão, minha madeira tá valendo, mas minha casa tu não leva. O morador mandou, a gente tem que levar. E morador mandou porra nenhuma? Tu já viu o morador passar por aqui e reparar em alguma coisa? Reparo que ligaram pra empresa reclamando, cara. Eu não posso deixar lixo incomodando a vizinhança. Senta aí, eu já não falei? Vendo que não vai adiantar nada, homem. Senta aí, porra! Fica quieta, garota! Meu amigo, chega. Colaborando não, vou ter que carregar esse sofá, cara. Ah, não! Ah, tá maluco, homem? É surdo, a minha casa não! Eles vão chamar os homens pra levar pau, merda! Aí, ó. Vamos recolher logo esse troço aí, senão o negócio vai ficar ruim pra gente. Puta que pariu!